Aren't most of Ben's foes trapped in the Null Void? That's what I'm worried about. Making Null Void portals is plumber technology, and nothing has ever escaped. Look! More drones! And they're attacking a group of Forever Knights. Forever Knights? Maybe Enoch is behind all this. Talk about between a rock and a hard place. Whose butt am I supposed to kick? I think all of them? Sounds like a plan. É isso. Parte 3 do Ben 10 Protector Fiat. Eu perdi 2 inscritos. Tinha 19, agora tem 17. Não sei o que pra postar. Nada não, Guilherme. Tô gravando. Ah, sei lá. XLR8. Pedra. Ei. É o tapa. Tem que apertar a bola e fazer isso. Eu passo aqui sem fazer isso, só correndo normal. Opa. Peraí. Não deu certo. É. Não vou usar XLR8. More. Eita, travou. Eu não sei o que eu posso postar no meu canal. Então sei lá, se tiver alguma ideia de vídeo, comenta aí. Não! Meu Deus! Que merda! Ué, como é que isso aconteceu? Não entendi. Eu entendi, eu morri, foi isso. Ok.
como ele anda. Olha como ele anda. E aí? Olá, garotas. Fico chamando. Vai pra fora. Tá com o cara lá pra fora. Não vai fazer igual antes, não. Por que eu não tô conseguindo ir pra lá? Pra onde? Tá travado, tipo travado. Igual chama, quadrado, quadrado, triângulo. Esse aqui, ó. Bola de fogo. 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 Ai. Sai. Nossa, ele levou com espada na casa e não morreu. Tá certo. Chama no zap. O chama no zap. Nossa, que pedra sem graça que ele fala isso. Ah, não, não, não. Eita. E minha mãe mandou mensagem aqui, só um segundo. Voltei, galera. Tive interrupção aí, agora tá tudo bem. Pronto. Voltei, galera. Galera, ninguém vai ver esse vídeo. Ninguém vai ver esse vídeo. Não sei porque eu tô fazendo isso. Quem quer ver uma coisa dessas? Nossa. Por que eu tô morrendo tanto agora nesse jogo? Baixa o volume aí, Guilherme. Isso aqui é pra levantar essa rampa de canhão, mas eu não tenho ele ainda, então. Por que eu só tô usando quatro braços? Vou usar outro. Uma explosão. Eita. Não! Merda. Não sei por que eu destruí isso. Beleza, bora pra luta. Com raiva agora. Pedindo pra esses caras aqui. Aí, pronto. Mas... será que pelo menos alguém vai ver esse vídeo? Será? Acho que não, tá uma bosta. Eu não veria. Aí, ó. Ele flutua no buraco da ponte. Minha nossa. Ainda bem que eu não vou ter lá pra trás.
Vermelho. Fiz o Kaioken. Pausando.